tempo já faz 3 horas ou mais. O tempo parou. Estava por vir. Saiu de casa pra se entreter, porque já não há mais nada a perder. Ou mais, pra mim tanto faz, se a terra parou. Nós somos a banda Sabonetes, eu sou o Arthur, esse aqui é o Wonder do meu lado, esse aqui é João Davi e ali atrás é o Alexandre. Está no ar mais um Câmara Ligada, um espaço para ouvir o som e o pensamento do jovem. Todo dia nós somos bombardeados por notícias sobre sequestros, assaltos e mortes, mas tem um tipo de violência ligado à intolerância que anda de mãos dadas com o preconceito. Para conversar com a gente sobre esse tema, intolerância, estão aqui os alunos do Centro Educacional 11 de Ceilândia, o Colégio Mont Blanc e o Centro de Ensino Médio 1, ambos de Sobradinho. Obrigada por terem vindo, bem-vindos ao Câmara Ligada. E está aqui também o Sérgio Vinícius, ele é blogueiro e veio atualizar o nosso blog, o camaraligada.com.br. E como é o seu blog? Qual é o tipo de notícia que você veicula? A gente noticia, a gente começou só com notícias do time do Gama, daqui da cidade de Brasília mesmo. Hoje em dia a gente já noticia tudo a parte cultural da cidade, que tem de interessante, da cidade do Gama, o esporte amador também.
E a gente continua com o trabalho de futebol profissional. A gente faz fotos dos torcedores nas arquibancadas, bota, estilo Forte Festa. Uhum. É um trabalho bem próximo da torcida. A gente tem um trabalho também junto com a torcida organizada. Bom, esse é o nosso tema hoje, intolerância, né? E torcida organizada sempre acaba tendo alguma coisa a ver com isso. Você já presenciou alguma ação assim, de violência, algum conflito? Várias vezes. Eu tenho 21 anos de idade, vou ao estádio de futebol desde os 3. Viajo, vejo jogos, já fui a jogos com torcida organizada, tudo, e já vi muitas cenas de violência, violência policial, de tudo um pouco. E qual a sua opinião sobre isso? Assim, a torcida organizada ela é estereotipada de uma forma, muitas vezes, errônea. Há violência, muitas daquelas pessoas vão lá para brigar realmente, mas tem todo um trabalho por trás dos panos que ninguém mostra. Toda torcida organizada tem um trabalho social, faz um trabalho junto com a comunidade, e isso é uma coisa boa que não aparece. Muito obrigada por ter vindo, Sérgio. E você aí de casa que quiser conferir o trabalho do Sérgio, vai lá no camaraligada.com.br. Também estamos no Twitter, no Facebook. Quem quiser participar de um sorteio de um CD do Sabonetes, também vai lá, segue a gente no Twitter que a gente vai sortear. Hoje a nossa banda então é a Sabonetes e você vai conferir agora mais um pouquinho sobre essa banda paranaense. A cidade era Curitiba, e o ano, 2004. Um grupo de amigos queria encontrar uma forma de entrar nas festas sem ter que pagar entrada. Decidiram então montar uma banda. Nome: Sabonetes. A brincadeira que juntou Arthur, Wonder, João Davi e Alexandre começou nas festas da faculdade. E aos poucos foi ganhando fãs e ficando coisa séria. Primeiro veio uma demo, depois um compacto e finalmente em 2010 chegou a vez do primeiro disco. Decidiram trocar o Paraná por São Paulo e no ano seguinte a Sabonetes já conseguiu espaço num grande festival de rock, o SWU. Antenados com o mercado audiovisual, a banda tem apostado em clipes bem produzidos. Um dos projetos rolou de forma colaborativa, ao reunir 10 diretores para montar uma versão do videoclipe Descontrolado. O rock dançante da banda já contagiou as redes sociais e deve ter novidades em 2012, quando os rapazes planejam lançar o segundo disco. Como é que você pode resumir esses 8 anos na estrada? Vocês hoje já encaram grandes plateias, né? Qual a recepção desse CD de vocês? A gente lançou ele de forma independente no começo de 2010 e a gente relançou ele no começo de 2011. E eu acho que um grande passo assim, que a banda deu foi esse disco, porque a gente começou a fazer shows e aí as pessoas conheciam todas as músicas, entendeu? Uhum. E aí o show começou a ficar mais legal pra gente fazer também. Você já tem alguns clipes também, né? A gente tem... quem é que é o Faz Tudo aí? Porque o Alexandre que editou um deles, participou da edição. O Alexandre é o nosso videomaker, baterista nas horas vagas só. Ele trabalha com outras coisas. Mas ele dirigiu os nossos 3, 4 clipes, né? Ele que faz a direção, edição. Uhum. E são bem bons, né? São bem legais. Estão todos na internet, no site lá. E é possível baixar as músicas de vocês? As músicas, eu acho que no... Bom, se você procurar, você acha, uhum. Assim, mas a gente não tem oficialmente nenhum lugar. Você pode ir no site e ouvir todas elas, né? Uhum. E o disco a gente sempre leva nos shows também para vender. E tá trabalhando com uma gravadora, isso é uma grande diferença para a carreira de vocês? Acho que hoje em dia não faz mais tanta diferença, assim. Eles são só mais pessoas que trabalham junto com a gente. Aumentou um pouquinho mais o nosso trabalho, assim. Mas a gente ainda decide qual vai ser o rumo das coisas, assim. A gente decide como vai gravar o disco. Uhum. Eles não interferem nessa parte artística, assim. Eles ajudam a gente na parte comercial. Uhum. E é um grande parceiro, assim, que a gente tem. Eu já tenho alguma pergunta aqui para vocês. Oi, meu nome é Celina.
Eu estudo no Mont Blanc e queria saber de onde que vocês tiraram a ideia pro nome da banda, Sabonetes. O nome da banda, Sabonetes, eu vou deixar essa daqui pro Alexandre responder. Sabonete foi um dos mais bravos capangas do bando de Lampião. Você conhece o bando de Lampião? O cangaceiro Lampião. Exatamente. E aí... aí eu tava com o livro do bando de Lampião, estudando a história deles na minha mão, e tava bem no capítulo falado de sabonete pra cá, pra cá. E daí a gente não tinha nome pra banda ainda, tinha que fazer um show. A menina ligou, preciso do nome da banda pra botar no cartaz. Não tem nome, como não tem nome? Bota Sabonetes. Foi. Sabonete. Tá explicado, Sabonetes. Tá explicado. Tem mais uma pergunta aqui. E aí, meu nome é Guilherme. E aí, Guilherme. Tenho 15 anos. Eu queria saber, porque vocês... são uma banda iniciante, mas já tem uma carreira, já tem CD gravado e tudo mais. A dica que vocês dão para quem está começando e como vocês conseguiram a gravadora, por exemplo, porque é uma coisa muito difícil para quem tem banda. E as dicas que vocês dão, assim. E outra pergunta também, só emendando, desculpa. O assédio da galera na SW, da mulherada, foi foda que eu vi lá, mano. Está sendo. A parte do assédio eu vou deixar para o João Davi responder. Mas acho que a dica que a gente pode dar é a seguinte: não monte uma banda. Desiste. Não, tô brincando. Eu acho que assim, o principal de você fazer música ou outras artes é você fazer o que você gosta. Eu acho que se você quiser moldar alguma coisa do seu som por algum outro motivo que não seja a sua vontade, eu acho que já está fadado a não dar certo. Então, assim, se você quer montar uma banda, monte com pessoas que você gosta e para fazer um som que você gosta. Esse é o conselho que eu tenho para dar. A segunda parte da pergunta sobre... quanto ao assédio das fãs. Então, com a gente não rolou muito, não, mas com o nosso hold aqui... Uma salva de palmas para o nosso hold, gente. Esse aqui está bem, ó. O nosso camarim era na frente do camarim da Holy, que é a banda da Courtney Love. E a gente conheceu ela, né, Bibis? Ele conheceu um pouquinho mais do que a gente, mas a gente também conheceu. Tem mais uma pergunta ali. Oi, meu nome é Arthur também. Cadê, Arthur? Cadê? Que? Eu gostaria de saber qual foi a sensação que vocês sentiram a tocar por um público tão grande quanto o do SW. Cara, é mais fácil tocar para um público grande do que tocar aqui nesse estúdio, eu acho. A gente prefere... É mais fácil porque, por ser muita gente, parece que as pessoas estão mais distantes de você. E aqui eu tô olhando para a cara de cada um. E qualquer besteira que eu falar, vocês vão me julgar, entendeu? Então, eu acho que é mais fácil tocar para um público grande do que para um público pequeno. Apesar de a gente gostar de... tocar para qualquer público. Então toca mais uma pra gente. Claro. Tempo te sobra, se quer ir embora.
que está melhor. Se sinto falta. Junte as roupas e as canções. Se vestem de você. Filmes, versos e os refrões que te fazem sempre estar. Você está assistindo ao Câmara Ligada e daqui a pouco tem mais Sabonetes. Hoje a conversa é sobre intolerância e preconceito. E eu convido para participar desse bate-papo agora a deputada federal Tereza Surita. Por favor, deputada, palmas para ela, gente. Ela é do PMDB de Roraima, publicitária, participa das comissões de Seguridade Social e Família e de Direitos Humanos. Obrigada, deputada, por ter vindo. Ela foi prefeita de Boa Vista e relatora da Lei da Palmada. Pode sentar, deputada. Eu chamo também o Gilberto Matti. Ele é psicólogo clínico, autor do livro Infanto-Juvenil Tosco, é um mestre especialista em psicanálise e em comportamento de jovens. Obrigada, Gilberto, por ter vindo. E eu convido também o Davi Vega. O Davi, sim, ele já foi um skinhead. Hoje ele é um estudante de sociologia. Dessa experiência com os skinheads, ele escreveu esse livro aqui, Cadarços Brancos. Obrigada por ter vindo, Davi. E eu convido também o Alexandre. Alexandre, vem para cá. Ele que vai conversar com a gente, representando a banda. Todo dia tem notícia na televisão sobre violência gratuita. Vamos lembrar alguns desses casos. Jovem é agredido ao tentar ajudar morador de rua que era atacado por um grupo. Eram 6 contra 1. Sobrevive ao ataque, mas recebe 63 pinos no rosto. Jovem tem braço quebrado em boate por recusar beijo. Outra levou um tiro no rosto por reagir a uma cantada agressiva durante o carnaval. Morreu na hora. Skinhead é vítima de ataque de bando de punks. A manchete também poderia ser ao contrário. Grupo de skinheads matam jovem cabeludo. Mas o cabeludo também poderia ser um homossexual ou um negro. No Barulhos, no bar que tem aqui em cima, sempre acontece isso. De confusão, de briga, de gente que vai lá só para bater em homossexuais. São tantos casos que não dá nem para especificar. Segundo a polícia, pai e filho, que estavam abraçados, foram confundidos com um casal homossexual e agredidos com violência. Polícia tenta identificar 2 jovens acusados de agredir um casal homossexual. Mais um caso de homofobia em São Paulo, na região da Avenida Paulista. Segundo o Grupo Gay da Bahia, não há dados oficiais sobre o assunto, mas há um assassinato de homossexual a cada 2 dias no Brasil. E a cada ano, o número de vítimas é maior. Cada um tem que respeitar, vamos dizer, a área um do outro. Se ele escolheu ser homossexual, tranquilo, vou respeitar da mesma forma que eu gostaria que eles me respeitassem. De onde vem tanto ódio? E se você presenciasse um ato de violência como esse, o que faria? Saio de perto, não vou poder fazer nada. Infelizmente, não ia agir, porque aquele velho ditado, né? Prefiro ser um herói vivo do que um covarde vivo do que um herói morto. Dependendo
de quantos tivesse, fosse um, dois, eu tentaria ajudar. Ou que se não, eu ligaria para a polícia, ligaria para alguém para tentar ajudar ele. Mas nunca deixar ele lá apanhando sozinho. Gilberto, esse aqui é o livro do Gilberto, gente, tosco. Esse livro, as escolas que estão adotando têm atribuído a ele a diminuição da violência nas escolas. E do que se trata o livro? Neste livro, nós conversamos com o adolescente. Não de cima para baixo, nem dando aula, nem dando conselhos, nem dando broncas. Nós interagimos com o adolescente. O livro tosco, à medida que a gente vai lendo, a gente vai se identificando. E essa identificação faz com que a gente consiga pensar sobre a gente mesmo, sobre a nossa realidade e sobre o rumo que eu estou dando para a minha vida. O Davi também, autor de livro, aqui no livro tem um trecho que você acha, você afirma que a escola também é uma geradora de conflito, né? Que tem uma estrutura fechada, desconectada da realidade, um currículo exigente. Como é que você vê essa geração de violência a partir da escola? Alguns professores radicais, o aluno vai lá e coloca, transmite seu pensamento, ele não tem um espaço, ele não tem um reconhecimento. E ao invés de a gente procurar recuperar um pouco esse jovem, que já faz parte de um universo de gangue, enfim, você vai acabar gerando uma revolta ainda maior, né? Você parece que piora um pouco. Deputado, e a sua opinião sobre o papel das escolas na redução da intolerância? Bom, eu sou deputada e antes de ser deputada eu fui prefeita. Prefeita de uma cidade distante, Boa Vista, capital de Roraima. E o foco do meu trabalho foi os jovens. E eu trabalhei muito com as galeras e gangues, inclusive focando nos meninos e meninas que já respondem por algum processo criminal ou estão envolvidos em drogas. E eu aprendi muito com eles. Eu diria que foi o trabalho mais forte que eu fiz na minha vida. E, para eles, naquela época, que não faz tanto tempo assim, nós fizemos uma escola especial, uma escola voltada desde a planta aonde eles montaram junto com a gente o que era bom para a personalidade e para o momento que eles viviam. Porque meninos nessa situação também sofrem discriminação. A própria sociedade não quer ter contato, não quer ouvir e não quer compreender, quer isolar, quer que seja preso, quer que a polícia bata. Então, a questão das escolas é fundamental que haja uma ligação pessoal com cada jovem, porque não é fácil você crescer e não é fácil você passar pelo período da adolescência. Alexandre, e você no universo da música? Muitos os grandes festivais, por exemplo, até separam, né? Escolhem as tribos por dia para evitar conflito. Você já presenciou muita briga? Já tem alguns festivais que acabam acontecendo encontros, principalmente entre punks e skinheads, que são grupos tradicionalmente rivais, assim, mais relacionados à música. Mas menos casos de homofobia eu vejo na música, nos festivais, né? Mas nesse e fora outros tipos de violência, né? A galera bebe e o cara já acha que está olhando para a mulher, já acha que... Uhum. Né? E acontece. E fora da música também... Acho muito interessante aquele negócio do comportamento coletivo, como muda assim, do indivíduo para o coletivo. Porque eu ia muito em jogo de futebol, hoje não vou mais porque eu estou morando em outra cidade. Mas pessoas que você conhece individualmente, e quando estão em grupo, vira outra coisa e parece que não são mais elas que estão pensando. Assim. É um inconsciente coletivo primitivo. Assim. É estranho. Talvez seja isso mesmo, né? Mas já tem pergunta na plateia, eu queria... Quem é que está com o microfone? Meu nome é Ailton. É que eu queria saber, em relação aos shows, porque nos shows de rock, normalmente não tem muita briga, não tem confusão por causa de mulher, como acontece nos shows de pagode, axé, sertanejo também. Eu queria saber se vocês percebem essa diferença em shows como no SW, que tem uma grande variedade. O SW, como você falou, é muito variado, assim. Então, é um evento de grandes proporções, não dá nem para... É um caso à parte, assim. É... Coincidência que semana passada eu estava passando na frente de uma balada que tinha um pagode, axé, não sei o que era, e estava rolando bastante treta. Ah, não sei o que... Eu tenho essa impressão.
também, assim, que eu vejo menos assim, na parte em shows de rock, é difícil dar confusão nos nossos. Mas eu não sei se isso é um fato mesmo, se não tenho como provar isso, sabe? Não, percepção. É uma impressão que eu tenho. Mesmo porque o rock, hoje em dia, as pessoas vão realmente porque gostam da música. E eu vejo mais assim, em outros estilos mais populares, que as pessoas estão lá mais por causa do grupo mesmo, sabe? E aí, não que tenha a ver com a música, não por a pessoa gostar dessa música, tá lá, mas a pessoa também às vezes nem tá muito preocupada com a música, tá lá por causa da galera, daí encontra o outro grupo, daí que rola a violência. Gilberto, tem alguma explicação para essa busca de solucionar um conflito através da violência? Isso, claro que tem, sempre tem. A gente pode não saber, mas sempre existe uma razão. O principal é, eu gosto de dizer assim, o menino que briga na balada é o pega-ninguém. Aquele que não conseguiu ficar com ninguém, aquele que não deu certo, aquele que está se sentindo inferiorizado, ele não suporta aquela situação de inferioridade e ele vai ter que, compensatoriamente, mostrar que ele é forte, que ele dá conta. Por favor, olha para mim, olha como eu sou macho, como eu sou forte, como eu sou grande. Então, sempre quem parte para a agressão é alguém que não está dando conta. Eu não estou dando conta de tirar boa nota, eu não estou dando conta de ficar com a menina que eu quero. Aí, dentro do grupo, eu fico forte. Eu sozinho sou frágil, mas no grupo eu sou forte. Aí eu sou valentão, aí eu brigo, eu bato, mas eu não consegui realizar o meu sonho naquela balada, naquela festa, aí eu parto para a agressão, aí eu quero brigar. Uhum. Dafi, a curiosidade é grande, né? Como é que os skinheads se reúnem? Como é que acontece? Como foi a sua vivência com esse grupo? Bom, primeiro eu vou, então, contar minha trajetória, né? Eu, desde pouca idade, né, desde que nasci, desde que comecei a crescer, aprender a ler, enfim, a me alfabetizar, eu venho de uma família onde a cultura sempre foi muito forte, né? Assim, a cultura em geral. Então, meus primeiros livros, quando eu comecei a ler, eram livros de história. Quando eu tinha 10 anos, eu já lia um pouco do Dostoiévski, enfim, eu já seguia uma parte literária muito forte. E também, por influência de família, eu tenho familiares antigos, né? Meu avô, por exemplo, que lutou na Guerra Civil Espanhola. Ele participou de um evento muito grande, foi um idealista, foi ferido em combate, enfim. Eu cresci com todos esses conceitos dentro de mim, e quando eu cheguei aos 16 anos, mais ou menos, você explode, né? Você parece que, por um lado, por uma questão assim, idealista mesmo, você quer mudar a sociedade. Acho que todo jovem, no fundo, gostaria de mudar alguma coisa. Infelizmente, hoje, não vou julgar todos, mas a gente tem uma grande massa aí que se encontra meio que estagnada, né? Estava até comentando isso com um colega. Enfim, e aí eu acabei sendo apresentado no movimento skinhead, né? Eu entrei numa vertente nacionalista do movimento skinhead lá em São Paulo, né? Comecei com os carecas do subúrbio no começo, e passado um tempo passei para o Front Skinhead, que era um grupo nacional socialista. Participou de muita briga? Olha, cheguei a entrar no enfrentamento, sim, no combate físico algumas vezes, mas não era o meu foco principal. Eu sempre segui numa linha mais intelectual do movimento. Eu sempre gostei mesmo de debater as ideias, entendeu? Parece tão contraditório uma pessoa com cultura, com leitura, ter uma reação explosiva que a gente acha que é irracional, brutal. Como é que você consegue? Olha, eu acho o seguinte, a violência, assim, a gente não pode colocar estereótipos, né? A violência, seja ela motivada ou não, claro que ela sempre vai ser algo, uma consequência tipo, má. Mas em alguns casos, eu não estou defendendo isso, mas a ideologia que eu tinha era assim, em alguns casos ela é necessária. Um povo só se rebela quando falta o seu pão. Até eu saio um pouco da psicologia em questão à violência quando eu falo referente a esse tema, porque eu vou um pouco para o lado da política. A gente tem a nossa presidente mesmo, a Dilma, ela participou de alguns grupos revolucionários numa época onde ela quis mudar a sociedade. E não necessariamente ela é uma pessoa agressiva, enfim. Então, na parte política em si, quando você faz parte de um grupo político e você principalmente não tem um espaço para se defender, e você não consegue tentar fazer com que a sociedade mude de uma maneira democrática, isso é pior, porque acaba, muitas vezes, você tendo que ir para a Revolução Armada. E foi o que aconteceu, né? Não só comigo, como algumas outras pessoas. Mas eu saía um pouco desse mundo, eu ficava mais na parte intelectual mesmo, eu gostava mais das ideias, de debater. Inclusive, muitos condenam
aqueles que agem desse jeito, de uma forma violenta. Como o nosso colega falou ali, tem muita coisa por detrás que eles não mostram. É como as torcidas. Tem programas sociais, enfim, tem escolas para jovens que entram e militam no movimento, onde o cara vai aprender cultura, o cara vai crescer pessoalmente também. Só que só se noticia aquilo que é circo. Né? A mídia gosta de mostrar o circo, infelizmente. Nós vamos para o nosso intervalo. No próximo bloco, a gente vai saber o que está por trás de tanta violência gratuita, segundo os especialistas. Mas antes, mais sabonetes. Yeah.